Oi, cachorrinho. Vai, seu coração. Vai, bebê. Isso aí, segura mesmo o cabelo aí pra não cair. Segura, filho. Cooperativa de reciclagem. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, tá bom? A gente tá indo ali fazer umas comprinhas, né, gente? Porque não é compra, mas é comprinhas básicas, né? Do que tá faltando? O que tá faltando da casa, né? Tá eu, meu esposo e minha filha, né? Vou gravar um pouquinho pra vocês. Se inscreva no canal, tá bom, gente? Pra me ajudar aí, né? E é isso, gente. Vou gravar aqui. Então, gente, hoje é domingo. Estamos aqui na pista, né? Estamos andando. Nossa, esqueci de gravar. Esse vídeo vai sair amanhã, tá bom, gente? Eu acho. Se eu não for gravar mais, dependendo de quanto der esse vídeo, eu vou estar postando. Olha, andamos tudo aquilo já, gente. E aí, estamos quase chegando. Se esperar a boa vontade de alguém, a gente não passa, não. Chegamos, gente. E o mercado é... Miltinho, mentira. Gente, chegamos aqui. O mercado é Hispani Atacadista, né? Fala que é barato, mas é o mais caro da cidade. Em algumas coisas. Não é o que tu fala, não, é, viu? Em algumas coisas, só. Tu não vai comprar, tá na promoção. Tem dia que tá na promoção, mas tem dia que... É, por favor. Né? Não é esse não, solta.
O óleo tá quanto? 4,98. E esse rosa aí, da Urca? Gente, vou pegar dois. Tá 8,19. Ou eu pego o pacote mais grande? Não tem não. Tá bom. Esse aí tem? É, não tem. Gente, mudei, vou comprar esse aqui que é mais barato, né? Por sorte não tem música, né? Olha as fraldas. Olha. R$ 40. É sério. Tá gostando, né? Ela gostou, gente, da luz aqui, ó. A LED. Né, neném? Você gostou? Você gostou, mãe? Gente, eu não vou gravar tudo não, tá? Tô gravando algumas coisas. Aí chegando em casa eu falo pra vocês quantos que deu cada coisa. Mas o que der pra mim gravar, eu gravo. Mas não tem mais lá, né? Cadê a dona Benta? Pegamos dois, gente, tá? Tá o quê? 3,69. Olha, mais coisa gostosa. Gente, a gente compra quase a mesma coisa todo mês. Esse aqui não sabe pegar outro macarrão, só tem um dona Benta pra ele. Pra ele é as melhores que tem, né? Eu também acho. Né? Não vou desconcordar. R$ 2,89 no varejo. Pegamos dois desse aqui, ó. R$ 2,89. Agora nós vamos para nossa sobremesa antes de dormir. A gente fala que não é bom, né? Mas a gente compra. Né? Se não é bom, por que que eles vendem? Né? Né? É verdade. Gatão. Convencido. Esse aqui, ó. Sopão. Nossa, esse aqui eu comi muito, né? Como é que é? Tá 8,49. Tá no feijão gostoso. E vamos, tira uma copa. Left. Tem um café inteiro lá, né? Da boca, Valentim. Gente, o café tá 14,79. A gente vai levar. Sempre leva assim com a boca. Se é barato, é bom, né? Chorei. Agora direito do lateral não vai, né?
Pegamos, gente, esse feijão maravilha. Dia da marca Carioca. Tá 6h19. Nossa, que feijão, tá? Nossa, tem uma agulhada na minha bunda. Olha, gente. Final de ano a gente compra um champanhe. Aqui estamos na sessão das bebidas, gente. Olha, gente. É um acúmulo, né? E tem gente que paga ainda 128, né, numa bebida. Nossa, ice. Essas aqui, gente, é gostosa, mas tem algumas que não é boa, não. Eu bebo de vez em quando, gente. Quando tem dinheiro, eu compro uma bebidinha pra mim. Custa 5,19, gente. Sagu de mandioca. Mano, o que que é isso? Não, esse aí não. Nossa, eu queria fazer aquele negócio lá que eu vi. Que vai esse aqui. Leite em pó e... O que mais? Gente, peguei aqui um verão. Muito bom, gente, ó. Aqui. Não, stop. Stop. Deixa aí. Pega elas, né? Tu pesou o alho? Então, pessoal, eu acabei esquecendo, né, de mostrar as compras. É, eu mostrei só a notinha aí, né, pra vocês quanto ficou. Ficou 239, né, e 11 centavos. Né, não comprou muita coisa não, né, mas comprou algumas coisinhas que a gente tá precisando, né. E foi isso, gente, que a gente, né, comprou. Era pra mim eu mostrar detalhado pra vocês, né? De cada coisa, né, que a gente comprou e quanto que foi cada coisa. Mas, né, eu esqueci. Mas eu vim aqui finalizar o vídeo pra vocês, tá bom? Que vou estar postando agora, né, pra vocês. E é isso, gente. Se inscreve no canal, tá bom?
Se gostou também, se inscreva. E vou deixar meu Instagram aí embaixo também, pra vocês estarem me seguindo lá, tá bom? E é isso. Tchau!